Ficou aquela coisa, né? Vai, fala aí, ó. Né? Você que tá aprendendo inglês, vai lá, fala com ela. E eu, caramba, agora eu vou ter que colocar em prática. A gente sabe que aprender um idioma leva tempo e leva muito esforço, muita dedicação. Não é uma coisa que acontece da noite pro dia, né? Então, com certeza, durante esse processo, acontecem muitas coisas. Na minha vida, aconteceu muitas coisas aprendendo inglês e aprendendo espanhol também. Eu separei uma lista de situações que aconteceram comigo aprendendo inglês e provavelmente já deve ter acontecido com você também. Então, se você quiser compartilhar nos comentários, na verdade, vamos compartilhar nos comentários as histórias que aconteceram com vocês durante o processo de aprendizagem de um idioma. Mas tem que ser alguma coisa inesquecível, ok? Algo que ficou para a história na sua vida aprendendo esse idioma. Quando eu comecei a aprender inglês, é claro, a gente tem um processo de imersão, né? Você começa a aprender muitas coisas e é muita informação. Porque quando a gente não sabe nada, qualquer informação parece muito, né? A situação foi a seguinte. Pela primeira vez, eu consegui falar com alguém, tipo, por voz, através do Skype, com um cara da Índia. E, nossa, eu nervoso pra falar em inglês, né? E tipo, preocupado se eu entendi ou não, se eu ia entender ou não o cara falando. E esse cara falava com um sotaque tão forte, tão... Eu não entendia nada que o cara falava. E tudo que eu falava era, yeah, man, yeah, yeah, I understand, yeah, yeah. E o cara, blá, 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 blá. Muita gente associa falar rápido com fluentemente. Mas nem sempre funciona assim, porque o cara falava muito rápido, mas a pronúncia das palavras eu não entendia nada e era... Então, nossa, eu nunca vou esquecer desse dia. Eu tava muito nervoso e o cara falava, eu não entendia quase nada. Mas continuei, tipo, com o processo ali me dedicando e claro que as coisas foram mudando. O que vai levar ao segundo ponto. É claro que quando você tá aprendendo, né? Quando você começa a aprender alguma coisa, o seu nível é muito baixo. E quem tem um nível muito alto, geralmente, ah, eu não quero conversar porque você não sabe falar, não sei o quê. Então eu passei muito tempo enviando mensagem para várias pessoas sem receber resposta, tipo, oh, tudo bem, eu tô praticando inglês, eu tô aprendendo, eu quero praticar inglês, e as pessoas não falavam comigo. E quando eu conseguia falar com alguém, quando a pessoa tinha um nível maior que o meu, essa pessoa falava comigo, percebia que eu não tinha um nível tão bom, e tchau, eu ficava para trás, as pessoas não entravam em contato comigo, nada. Então, nossa, foi um processo de muita persistência, muita mesmo. Eu todos os dias eu mandava mensagem para mais de 10 pessoas no Skype, todos os dias, era a missão do dia. Eu vou encontrar pessoas em cada país, mandar mensagem e mensagem diferente para que o pessoal possa entrar em contato comigo. Se eu conseguir contato com uma pessoa e essa pessoa conhecer outras pessoas, já é uma maravilha. Aí depois outra coisa que eu nunca vou esquecer era que no começo, né, eu tipo apanhando para conseguir falar com alguém, mas depois quando eu aumentei o nível de português, quando eu aumentei o meu nível de inglês, eu já conseguia falar bem com as pessoas e as pessoas ligavam pra mim. As pessoas já mandavam mensagem, ei, como é que tá, não sei o que, você pode falar hoje, não sei o que e tal. Aí eu, caramba, como assim? Ou seja, entende? Ou seja, primeiro você tava ali, ah, fala comigo, fala... Depois o pessoal que quer falar com você, porque você já conseguiu atingir um nível mais alto de inglês. Mas por quê? Porque você tava ralando, né? Você tava ali todos os dias, ouvindo. Eu lembro que cara, eu já contei essa história em outro vídeo que eu falo sobre a minha experiência aprendendo inglês. E era todo dia, frenético, assim, escutando, vendo vídeo, lendo, todos os dias. Pelo menos 5, 6 horas de imersão com conteúdo em inglês. Outro momento inesquecível foi quando eu terminei a faculdade e fiz a minha apresentação do TCC. Então, a banca, os professores, que são os avaliadores, né? Eles notaram que na bibliografia do meu trabalho tinha muita referência em inglês. E claro, cara, eu tava aprendendo inglês. Seria muito mais fácil para mim eu procurar conteúdo em português. Mas a diferença é que todo mundo já tava procurando conteúdo em português. Daí eu pensei, cara, eu não vou fazer o que todo mundo tá fazendo. Eu vou propor esse desafio para mim. Que tipo, eu vou fazer duas coisas ao mesmo tempo. Primeiro, eu vou estar praticando inglês, vou estar aprendendo mais. Eu tinha que ler muitas coisas para saber o que eu ia colocar na monografia e traduzir também o material, né? E o outro grande detalhe era que o TCC, o meu trabalho, seria algo muito único, porque nem todo mundo faz isso, né? A gente tende a ir pelo caminho mais fácil. Mas eu propus esse desafio, eu vou fazer isso e tal, e eu fiz, foi difícil. Eu passei muitas e muitas horas traduzindo, perguntando às pessoas como é que eu falo isso, como é que eu falo aquilo e tal. Mas no final eu consegui, e os professores perceberam isso no final e me elogiaram por ter
tido o trabalho de fazer isso. Porque eles sabem, tipo, cara, por que você não foi aqui na biblioteca e pegou os livros que estão em português? Não, aí eu falei, cara, eu peguei inglês porque eu queria praticar e fazer o trabalho ao mesmo tempo. Então eles reconheceram e, claro, quando você tem o seu esforço reconhecido, você se sente bem. Porque você fala, cara, eu tava fazendo tudo isso, mas pelo menos alguém viu o que eu tava fazendo, entendeu? Eu tenho que ver o que eu tô fazendo também, é claro, mas quando alguém reconhece aquilo, traz uma satisfação muito grande. Então eu nunca vou esquecer desse dia. Eu lembro que o pessoal que tava na sala, a grande maioria, eles, tipo 90% do pessoal, eles usaram material em português para fazer a monografia no Brasil. Ou seja, eu brasileiro vou procurar material em português para fazer a monografia em português. E dá para você se diferenciar, entendeu, nessas coisas. É um desafio, mas que traz um benefício, sabe? É um desafio pessoal. Eu me lembro como se fosse hoje, na verdade. Tipo, são coisas que quando eu paro para pensar, quando eu faço a retrospectiva, volto no tempo e eu falo, nossa, cara, eu consegui fazer aquilo, então são coisas do passado que me motivam a continuar no presente, entendeu? Coisas que você já fez e você fala, eu consigo fazer isso, eu já fiz isso, então eu posso continuar, entendeu? Eu posso seguir em frente. Então isso aí é romper barreiras, entendeu? É aumentar o seu nível, aumentar a qualidade de resultados que você dá para você mesmo, entendeu? O que você faz para você mesmo tem que sempre estar aumentando a qualidade do resultado. Outra vez eu tava em João Pessoa com dois amigos e a gente chegou, entrou no shopping lá, né, tal. Aí tinha um bar no meio do shopping, né, e tinha uma menina loira sentada, uma cerveja, eu acho, um chope, alguma coisa. E eu passei por lá e, tipo, vi a menina sozinha e tal, e tava nós três, né, aí, bacana. Aí continuei. Aí a gente chegou no primeiro andar, comeu, e na volta a menina ainda tava lá. E eu falei, caramba, tem duas coisas, eu quero falar com essa menina, mas eu não sei se você fica inseguro pra chegar do nada, né? E aí, beleza? Como é que tá? A menina sozinha e chega três caras, né? Três... E aí, beleza? A menina, o que é que você quer pra me roubar aqui? Alguma coisa. Mas aí eu falei, caramba, será que... Aí o pessoal falou, tem cara de americana, tem cara de gringa, tem cara de que não é daqui, não sei o que. Aí eu, caramba, eu vou falar. Aí eu peguei, fui lá e falei com a menina e eu tava tremendo assim pra falar. Não porque era uma menina, entendeu? Mas porque tinha o risco, digamos, de ela falar só inglês. E naquele tempo eu tava aprendendo inglês ainda. E os meus amigos sabiam que eu tava aprendendo inglês. Aí, tipo, ficou aquela coisa, né? Vai, fala aí, ó. Né? Você que tá aprendendo inglês, vai lá, fala com ela. E eu, caramba, agora eu vou ter que colocar em prática. Foi engraçado porque nesse dia, essa menina tava esperando uma amiga dela que nunca apareceu, né? E era o aniversário dela. Aí quando ela falou, e ela falando em inglês, né? E os caras, os meus amigos que não falavam, tava só do lado, né? Assim, tipo, eu tô só entendendo aqui, pode continuar falando. Aí eu falei, happy birthday. Mas eu não falei, happy birthday. Aí eu falei, tipo, ah, your birthday, happy birthday. Eu disse tudo errado, assim. Nossa, eu fiquei com uma vergonha, minha cara ficou vermelha, assim. Eu comecei a rir, mas no final das contas, a gente ficou conversando e tal, trocou contato. Aí depois eu nunca vi a menina na minha vida, né? Mas, de qualquer forma, foi um momento ali que eu nunca esqueci. Foi uma rompeira... Uma rompeira? Foi uma barreira que eu consegui romper. Uma rompeira. Outra situação também foi quando eu cheguei em São Paulo pela primeira vez. Eu acho que foi... Eu sou de uma cidade pequena no Brasil, relativamente, né? Tipo, mais de 400 mil habitantes. E São Paulo é um monstro. Eu nunca vi tanta gente na minha vida como em São Paulo. Passei uns 4 ou 5 meses morando em São Paulo. E eu impressionado com essa monstruosidade de cidade. Daí eu cheguei lá, depois de um mês, mais ou menos. Não, por aí, 3 semanas que eu tava por lá. Tinha uma reunião de uma página que se chama Internations, de expatriados. Aí eu falei, caramba, eu não sei nem onde é que é esse lugar. Eu tava sozinho, ou seja, eu tava com amigos lá, mas ninguém queria ir pra essa reunião de estrangeiros, não sei o quê, que o pessoal não falava inglês. E eu, caramba, eu vou pra esse lugar, eu quero praticar inglês, eu quero conhecer pessoas. No final das contas, eu peguei o busão, cheguei... O busão é ônibus, ok? É informal. Eu peguei o ônibus, cheguei nesse local e tinha mais ou menos umas 4 pessoas sentadas na mesa, né? Tava bem quieto o local.
Aí você chega assim, desconfiado, será que é aqui? Será que é aqui? Aí eu fui direto pro bar, né? Quando você chega assim, sem saber pra onde ir em um bar, você vai pra onde? Você vai direto pedir a sua cerveja. Enquanto você começa a ver o que é que você vai fazer por lá, né? Com quem você vai falar e tal. É aquele mata-tempo, enquanto você planeja lá a estratégia, né? Daí eu cheguei e percebi que o pessoal que tava sentado lá era o pessoal do grupo, né? E tinha 4 pessoas. Daí eu falei, caramba, será que eu vou? Tipo, eu tinha 2 opções. Ou ficar tomando minha cerveja lá sozinho, no bar, como estranho, né? O pessoal, tipo, ia ver que eu tava lá, tipo, meio com vergonha de me aproximar e tal. Ou simplesmente ir na mesma hora e conversar com o pessoal. Porque quanto mais tempo eu ficasse lá esperando, mais estranho seria me aproximar do pessoal. Porque todo mundo... Ah, você tava com vergonha, né? Você passou, tipo, 10 minutos lá pra vir aqui. Daí, no final das contas, eu cheguei lá e o pessoal... Ah, senta aqui e tal, não sei o quê. E bacana, a gente conversou e tal. Foi a primeira vez... que isso eu nunca vou esquecer, eu mencionei isso no vídeo da experiência aprendendo inglês, que foi a primeira vez que eu me vi no local onde todo mundo estava falando inglês. Eu nunca vou esquecer caminhando no meio da galera e sabe aquele... Todos esses blá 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 era inglês, sabe? E eu, caramba, que é isso, cara? Eu fiquei muito impressionado porque foi a primeira vez que isso aconteceu, de eu estar... num momento de imersão total. Então, eu imagino que vocês já passaram por isso também. No Brasil, claro, você viaja. Primeira vez no Brasil e você chega num local, todo mundo tá falando em português e você fica... Nossa, tem português... Sabe, o idioma tá vindo por todos os lados. É aquela imersão 100%, entendeu? Então, gostei muito dessa experiência. Foram momentos que eu saí da minha zona de conforto e que, claro, quando a gente sai da zona de conforto, isso traz muitos benefícios, né? Por mais difícil que pareça no começo, depois você pode tirar proveito dos benefícios. E se trata disso. Sempre se expor, fazer o que você tem medo de fazer, sempre que você ficar tipo... Você tem que fazer aquilo, entendeu? Porque muitas outras pessoas vão ficar na mesma situação e tem muitas que não vão avançar, vão ir para trás, vão recuar. Enquanto você vai lá e supera, entendeu? Então você vai um passo mais à frente. Outra história para vocês... Quando eu estava morando na Argentina, logo quando eu cheguei, depois de um mês, mais ou menos, eu não falava nada de espanhol, eu não sabia nem falar carreiro, eu falava ATM para conseguir tirar dinheiro, e eu lembro em Buenos Aires chegando, eu peguei um taxista lá, eu tinha meu GPS daqueles antigos, sabe, que parece que não precisava nem de internet. E foi engraçado uma situação que aconteceu com o taxista, mas é outra história. Eu cheguei por lá e... Tipo, não era o meu país, não era o meu idioma, eu não conhecia ninguém. E eu fui inventar de fazer um retiro, um curso de meditação, né? Que se chama Vipassana. São 10 dias desconectados do mundo, ou seja, sem internet, sem nada. Assim, 10 dias só meditando, o dia inteiro, 10 horas por dia meditando. Daí, depois de um mês, mais ou menos, eu fui fazer esse processo. E quando a gente terminou, eu conheci um pessoal... que americano, gente do Canadá, pessoal da Inglaterra, todo mundo que falava inglês. E esse foi o momento chave, sabe? Assim, quando o pessoal tava conversando entre eles, na mesa, numa mesa grande, e eu falei algo com o pessoal na mesa e o pessoal começou a ouvir. Aí eu falei, caramba, vou continuar a falar. E eu continuei falando e o pessoal continuou ouvindo. Aí eu fiquei tipo, caramba, será que o pessoal... tá entendendo o que eu tô falando ou só tá me ouvindo por ouvir? Depois o pessoal falou, what were you saying? Keep talking. And I was like... Aí eu fiquei, caramba, é sério? Ou seja, eu alcancei um nível de inglês que as pessoas querem conversar comigo, mesmo que eu não seja nativo, né? Ou seja, você vê que o nível tá aumentando. Então, me ver nessa situação, sentaram na mesa, tinha mais ou menos 4 ou 5 pessoas sentadas na mesa, e todo mundo conversando, blá, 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 e de repente eu me meto na conversa e todo mundo cala a boca e começa a me ouvir, e eu começo a falar e o pessoal começa a me ouvir de verdade em outro idioma que não é o meu. Nossa, isso aí pra mim foi... Pode ser uma coisa simples, mas quando você tá aprendendo o idioma, são pequenas coisas que vão te motivando mais, sabe? São pequenos desafios no dia a dia que vão te colocando pra frente, entendeu? Cada um que você passa, você, caramba... Consegui passar esse, consegui passar esse obstáculo, consegui esse, e você se vê, tipo, nossa, eu tô avançando, então vale a pena. Outra situação também que eu nunca vou esquecer foi que quando eu morava na Colômbia, logo quando eu cheguei na Colômbia, nos primeiros meses, eu tive a oportunidade de dar aula de inglês
E eu, nossa, cara, eu, tipo, alguns anos atrás eu tava aprendendo inglês, eu tava lá todos os dias lendo, ouvindo o pessoal tirando onda comigo, né, cara, para aí, tá ficando louco com isso, não sei o quê, tá todo dia aí escutando inglês. Depois de alguns anos, eu me vejo aqui ensinando inglês. E realmente o pessoal aprendendo bem. E nesse tempo eu já falava muito melhor inglês. Eu conversava com as pessoas e o pessoal, nossa, cara, você tem um inglês muito bom, você morou nos Estados Unidos, você morou... Não, cara, eu nunca morei em nenhum país que fala inglês. Mas simplesmente todas as oportunidades que eu tinha de praticar o idioma, eu praticava. Eu falava com o pessoal na rua, quando eu via uma pessoa falando inglês, eu, hey man, what's up? Where are you from, man? Blá, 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 you know, outra vez. Conversando com o pessoal para aproveitar a oportunidade, entendeu? De se expor, de melhorar, de sair da zona de conforto, porque, como sempre, vai trazer benefício. E a outra situação foi chavecar em inglês, ou seja, falar com as meninas em inglês. Você já tem que saber ali conversar, né, tal, fazer a menina rir, ah, beleza, sei o que, tal. Falar com elas e, ou seja, terminar a noite com elas, ou com ela, desculpa, não com ela, terminar a noite com ela. E eu falei, caramba, nossa, eu consegui falar com a menina, consegui terminar a noite com ela e tudo em inglês, sem falar nada de português, sem falar nada de espanhol. Nossa, pra mim isso foi muito impressionante, foi muito bacana, porque não é tipo, o tipo da saída que você tá na festa bêbado e não importa o idioma que você fala. Dessa vez eu conversei com a menina, entendeu? A gente passou um tempo conversando e tal, oh, que menina bacana e tal, e realmente rolou uma química. E depois a gente tava junto, né? Eu, caramba, nossa, bacana. E tudo isso através do inglês, ou de qualquer outro idioma, no caso de vocês. Por isso que eu falo, deixa aí nos comentários, tipo, histórias inesquecíveis que aconteceram com vocês aprendendo o idioma, ok? Durante o processo de aprender o idioma. Então isso pra mim foi outra coisa inesquecível. Recentemente eu fiz uma apresentação aqui na Tailândia em inglês, falando com várias pessoas em inglês. E a maioria das pessoas como falantes nativos, entendeu? Ou seja, você, caramba, como é que eu vou falar? Será que eu tô falando bem? Será que eu tô cometendo erros? Mas lembra de uma coisa que eu falei pra vocês no vídeo sobre 10 recomendações para aprender português mais rápido, ou qualquer outro idioma. Quando as pessoas te escutam, elas querem entender o que você tá falando. Elas não estão procurando desculpas para não entender. Elas estão procurando desculpas para entender o que você tá falando. Então até mesmo quando você fala algo errado, o pessoal ignora e supõe o que você está falando. Então, para mim, foi uma experiência bem bacana de estar em público. Primeiro, você está em público, né? Falar em público no seu próprio idioma já é um desafio. Agora, imagina falar em público em outro idioma, pela primeira vez. E, tipo, foi uma opção que me deram. Você quer fazer essa apresentação? Não sei o quê. Eu quero fazer isso. Outra vez, saindo da zona de conforto. A maioria das pessoas, não, eu prefiro não fazer isso, não sei o que e tal. Eu senti o medo de fazer, né, aquele, eu não sei, nem um medo, mas aquele, nossa, cara, será que eu vou conseguir? Seria um desafio. Mexe muito com a cabeça da pessoa, né, tipo, será que eu sou capaz de fazer isso? Será que não? No final, eu fiz, deu tudo certo, maravilha, o pessoal gostou e pra mim foi outro desafio. Consegui alcançar a minha meta de falar em público, em outro idioma, várias pessoas, e gostei muito. Então por isso que eu queria saber mais das histórias de vocês. Talvez essas histórias que eu contei pra vocês são coisas simples, ah, como é que você vai ficar feliz por isso, não sei o quê. Mas cada pessoa tem uma forma diferente de apreciar as suas conquistas, né? Tem gente que conquista tudo e as outras pessoas, cara, olha só o que você fez! E a pessoa, é interessante. E já tem outras pessoas que conseguem algo pequeno, mas que é muito significativo para elas, entendeu? Então, para mim, foram coisas bem significativas e comparado com outras situações, é tipo, não é nada, ok, uma pessoa conseguiu te ouvir conversando, não sei o quê, mas foi em outro idioma, foi um, sabe, foi um desafio para mim fazer aquilo, foi algo que me deixou tipo, eu faço, eu não faço, entendeu? Então, galera, espero que vocês tenham gostado das histórias. Fique à vontade para colaborar também nos comentários. Eu tô querendo ouvir as histórias de vocês, porque no outro dia eu fiz uma enquete, não enquete, uma publicação no grupo, no Facebook, perguntando histórias engraçadas em português. E o pessoal contou várias histórias que aconteceram com eles falando em português. Então eu queria saber das histórias de vocês, ok? Lembrando, histórias inesquecíveis
durante o processo de aprendizagem de português, beleza? Então, grande abraço. Se você achou interessante o vídeo, já sabe, compartilha, deixa o like, me ajuda e ajuda outras pessoas que querem aprender português também, beleza? Grande abraço, galera. Valeu, tchau, tchau. Então, essa pessoa falava comigo, percebia que meu... que eu percebi algo, algo que... a outra situação... é, que nem sei o que, né? Mas não é bem assim. Se o cara... Dios mío! Outra vez eu tava...